Então agora eu quero te contar um pouco da minha experiência como um praticante de meditação, como um meditante. É, eu já medito há mais de cinco anos e sem dúvida nenhuma foi a melhor prática que eu já me engajei ao longo da minha vida. É, se você pegar esportes, práticas intelectuais, é, de qualquer atividade que você coloca na sua rotina que você né, faz de uma forma é, rotineira, sistemática, é sem dúvida nenhuma para mim a meditação foi a que trouxe mais impactos e trouxe maior maior benefício para minha vida, que contribuiu mais para minha saúde, para o meu desenvolvimento é, saudável, meu desenvolvimento pessoal e meu crescimento. Sem dúvida nenhuma, a meditação teve esse impacto. E eu já já busquei pelo fato de de ter gostado tanto disso, de realmente ter sentido os benefícios e você já percebeu que eu sou bastante curioso? Eu fui buscar é, técnicas, professores, é, diferentes possibilidades para me aprofundar no tema e cada vez mais trazer a meditação para o meu dia a dia e para minha prática rotineira. E, e o que eu quero te contar agora é exatamente as experiências, o que, que, quais os benefícios que eu senti. Então, esses são é a minha experiência subjetiva. Não tem nada de científico aqui, nada de comprovado cientificamente. É a experiência do Bruno como praticante de meditação. E por que, que é importante eu te contar a minha experiência? A meditação é uma, um tipo de prática que você trabalha o eu interior. Né? O eu interior. Ou seja, aquele eu que ninguém tem acesso. Ninguém sabe o que eu passo quando eu medito. A não ser que eu fale. Então todas as práticas... Terapias, que o que você trabalha, o eu interior, é muito importante o compartilhamento da experiência. Porque não tem como a outra pessoa ou você saber o que a outra pessoa passou se ela não te contar. Então é muito importante compartilhar a experiência. E meditar é muito importante compartilhar. Existem grupos de meditação para as pessoas inclusive compartilharem o que elas sentiram ao final de cada meditação. Meditações coletivas são muito poderosas e esse aspecto é bastante legal quando as pessoas compartilham o que, que aconteceu e as, e as experiências são absolutamente singulares únicas cada um tem uma sensação uma percepção diferente de acordo com o seu momento de vida de acordo com a sua experiência na prática e enfim isso muda muito né? a, primeira, a primeira primeiro benefício que eu senti quando eu comecei a meditar e eu fui buscar a meditação porque eu estava passando num momento profissional de muito estresse, né? eu estava muito sobrecarregado, era um projeto que eu estava fazendo um trabalho muito pesado, muito demandante, e eu estava me sentindo sobrecarregado. Eu falei, cara, eu preciso buscar algum tipo de ajuda, e aí eu fui então fazer o meu primeiro curso de meditação. O primeiro benefício que eu senti foi conseguir sair, ter essa sensação de sair do olho do furacão, né? sair daqueles problemas, daquela daquele inferno em que eu me coloquei, né, e que nós nos colocamos nesses infernos pessoais, que eu estava me sentindo sobrecarregado, e através da prática diária, eu fui saindo e olhando com mais clareza aquele desafio. E ao olhar com mais clareza, eu comecei a estruturar alternativas, soluções, estratégias, para conduzir aquele desafio profissional de uma forma mais leve, de uma forma mais tranquila, de uma forma mais equilibrada. Então esse foi o primeiro benefício que eu senti muito forte e, foi, e pelo fato de estar é, num movimento, numa, num momento de vida muito complicado, num desafio profissional muito intenso, é, o benefício foi bastante intenso né, em sentir essa, esse sair do furacão e conseguir olhar aquilo de uma forma objetiva com mais clareza. Né? Essa clareza mental ela é muito importante na meditação. É, é, é muito legal quando você Consegue ao longo do seu dia, ao longo do dia de, de trabalho, ter um período para meditar um pouco, e aí, quando você volta para o trabalho, você está com mais clareza mental. Esse é um outro benefício também que eu, que eu já senti, que eu sinto é, fortemente quando, quando eu faço uma meditação ao longo do dia. E aí, um outro, uma outra experiência bastante interessante que eu já tive, e aconteceu muito nos primeiros meses em que eu comecei a meditar, foi entender ou sentir né, de uma forma experiencial essa conexão mente e corpo, como a gente está interligado, como nós somos seres integrais. Uh, como eu estava num momento de muito estresse, a gente acumula o estresse no corpo, né, a gente somatiza, a gente vai, a gente sente dor nas costas, sente dor, né, cada um acaba somatizando aquele estresse em alguma parte do corpo. E quando eu comecei a meditar, uh, eu tinha reações físicas. Muito fortes, muito intensas. Então, uma das coisas que acontecia comigo, e aí vem o papel de somente observar e deixar a coisa acontecer, você não julga, deixa acontecer, é, eu tinha movimentos físicos repetitivos, eu ficava assim, eu ficava, eu ficava movimentando sem parar e sem querer. É, isso acontecia porque eu estava, de alguma forma, meu corpo. Né, Estava eliminando ou trabalhando aquelas tensões que eu acumulei, aquele estresse acumulado. Eu também tinha é, espasmos, né, espasmos muito fortes durante a meditação. É como se o meu corpo, como se a meditação, a técnica estivesse limpando o meu corpo e eliminando aquele estresse. E depois de um, dois meses, esses, uh, essas experiências elas cessaram. Elas não, não aconteceram mais e eu não tive mais essa experiência. Hoje eu tenho outros tipos de experiências físicas é, que, que acontecem. É, eu, eu tenho uma percepção maior dos meus pontos energéticos, então dos chakras. Né? Eu tenho uma conexão maior, por exemplo, com o chakra do coração, a expansão de chakra. Uma outra percepção muito forte que eu tenho em, em experiências meditativas é a cabeça. Você sente uma, uma dormência ou uma, como, é que, como se fosse um formigamento na cabeça. É, isso, isso significa que você está trabalhando partes de você mesmo do seu corpo energético é, do seu cérebro enfim que, e, e você começa a perceber como você é um ser integrado né, mente e corpo então as experiências físicas essa conexão foi outro aprendizado e outra evolução que a prática da meditação trouxe para a minha vida um outro benefício que eu senti muito forte e que esses tenha comprovação científica e eu, eu posso atestar, eu realmente senti isso, foi o aumento da minha capacidade de me concentrar. É, realmente eu, hoje eu me concentro mais, eu sinto que eu aprendo mais rápido, minha curva de aprendizado aumentou. Não tenho nenhum dado é, métrico sobre isso, não fiz nenhum acompanhamento em mim mesmo. Assim, existem estudos científicos que podem, você pode buscar sobre isso, mas estou falando da minha experiência subjetiva. Eu senti que eu melhorei a minha capacidade de concentração e aprendizado, e eu também aumentei a minha capacidade criativa. Essa é uma percepção que eu tenho muito clara, que eu tenho momentos de criatividade muito mais fortes e muito mais intensos desde que eu comecei a meditar e, e evoluindo essa prática ao longo do, da minha vida. Outro benefício muito claro que eu percebi também foi o aumento da minha tolerância ao estresse. Aquelas situações difíceis, aqueles projetos duros, né? desafios profissionais ou desafios pessoais que a gente passa na vida, a minha tolerância a, a entrar naquele furacão é, aumentou muito. Assim, é. Por quê? Porque eu sinto essa, dentro da meditação, eu consigo ter esse momento de entrar no furacão e sair, olhar de fora ver aquele problema de diferentes perspectivas, torná-lo um objeto, e isso aumenta muito a sua tolerância ao stress. a realmente entender o quanto que aquele desafio é real e o quanto são aí coisas da, da sua cabeça ou da, de você mesmo que você está exagerando, o que, que é problema de verdade, o que, que é exagero, enfim. Você diminui o impacto daqueles problemas, daquelas... Você, você acaba percebendo quais são os falsos problemas que você traz para sua vida. E eu comecei a perceber isso. Hoje é, eu, eu entro menos em situações estressantes. Eu consigo ter mais clareza, mais equilíbrio emocional para lidar com situações que antigamente seriam mais estressantes. E isso eu percebo muito na meditação. A meditação me ajuda muitas vezes a trabalhar essas situações para ganhar clareza, para ganhar equilíbrio emocional e encarar esses desafios de forma mais serena. De forma mais tranquila. E finalmente, um, um benefício muito interessante que eu senti da minha experiência em Meditando há mais de cinco anos é a percepção da impermanência, né? o desapego, que nada, nada é permanente, é, nada dura para sempre, né? tudo vai se transformar, tudo muda, é, nada, você não, não me apegar alguma alguma algum pensamento algum dogma alguma coisa que você se apega e por esse apego você gera muito do seu sofrimento e na meditação como você observa demais os pensamentos passando as emoções passando diante dos seus olhos né a meditação de atenção plena em que você vê as coisas acontecendo em torno de você você vai criando essa consciência que não é cognitiva não é um entendimento racional de que de fato tudo muda tudo se transforma é impermanente e então pega leve vai tranquilo as coisas se transformam as oportunidades mudam os rumos de vida mudam e você vai surfando essa onda e você vai, vai seguindo em frente então a meditação me deu essa percepção muito legal do que é a impermanência é, de um ponto de vista integral num ponto de vista de sentir isso no meu corpo, e na, na, no meu corpo energético e, e na minha mente. Então eu queria compartilhar isso com vocês. Como eu disse, é a minha experiência. Você terá outras experiências, mas é sempre importante o diálogo para que a gente possa, inclusive, ganhar entendimento sobre o que nós sentimos. Né? Às vezes, ao relatar uma experiência, você ouvindo essa experiência, eu, você consegue entender um pouco melhor o que aconteceu com você. E assim a gente vai criando conhecimento em torno do tema, que é um trabalho de eu interior. Então a gente tem que falar, botar para fora, compartilhar. E, e aí com isso a gente vai evoluindo na prática. Beleza? Agora chegou a hora da gente de fato entrar na prática, fazer mão na massa, para você começar a meditar, começar o seu plano de 30 dias. Então vamos para a próxima aula. Te vejo lá.